Fala, gurizada, tudo certo, galera? De volta a mais um episódio aqui de Game of Thrones da Telltale. Galera, vou mandar rodar direto aqui, galera. A história tá muito complexa para ser resumida já, cara. Vocês vão ter que dar uma olhada aí nos episódios anteriores, mas a coisa tá feia, galera. Casa Forrester tá assim, Isso ó, será humilhada. Como se diz aqui, tá abaixo da cola do Clark rules cachorro, the cara. Tá house, assim, ó. but he's let his guard down. So, did he get what he wanted, or did you? At the time, I wanted you to crush him. Now is not the time to fight. We'll let them think they've won until we're ready to strike. And when you're better, things will be different. I asked Ethan not to change who he was. I tried to make him promise me. I now know that was childish of me. I'm ready to change now. I'm willing to do anything to help our family. I mean it, Roderick. A melhor I am coisa é too. não se meter com os Father caras used lá, to say velho. we Foresters are as tough as the ironwood. We are. All of us. And I'm sure the others will do whatever it takes as well. What you did, yielding to Griff, you had your reasons. But No one can know the future. Whatever tomorrow brings, Talia, the Foresters will stand tall. É, galera, momentos I can't finais. believe it. Ah, que não, cara, cortou tão rápido aí, ó. What are you waiting for? Ah, mano. I can't. What? After everything, we just. I can't burn it. The Khaleesi will see you now. Try to keep your head about you. E aí, cara? O que que ele fez essa cara aí de nojo, cara? Forrester, if you presume to speak of my dragons, choose your words carefully. Beleza, velho. Olha só, cara. O último episódio foi assim, ó. Muito rápido. Quando eu gravei o episódio anterior, a galera não sabia que ia terminar. Até porque a gente tinha ganhado ali o sexto troféu. Imaginei que tivesse mais coisas pela frente, mas a gente, cara, deu quase nada aí. Deu 2 minutos de gameplay. Já pipocou o sétimo troféu. E agora a gente vai ganhar aí o troféu por completar o episódio, cara. Eu tô só esperando que salve, galera. Aí, salvou. E vamos. Next time on Game of Thrones. Exatamente. Cenas do próximo episódio, galera, What have you done, quando sair. Geralt? Frostfinger is calling for your head. Tell me Brit's death was an accident. Mira, what are you doing? Mira, just tell me what's going on. What are you hiding from me? We are weak. We have no allies. And Griff claims to be the new lord of Ironwrath. There's been a raven from Lord Whitehill. He's invited us to High Point. Eita. Drogon wouldn't have attacked without reason. By order of the Queen! Fuck you and your Queen! Deal with your friend. Nothing ever stays in the past, Asher. Carried. It's time to go. Beleza, mano. Seguinte, galera, como aí, ó. Master of Horns, troféu por ter completado, aí, galera, o terceiro episódio. Seguinte, people, a história tá complexa demais até o momento, cara. Ah, mano, eu tô offline, cara. Vamos dar um ok aqui pra ver se essa bodega entra na internet aí ou não, cara. Galera, a minha internet aqui tá uma porcaria, velho, não tem palavras para descrever isso. Graças ao excelente trabalho aí da Blue TV, que é o que eu assino aqui na minha cidade, galera, a única opção que eu tenho, eu não tenho outras. Deixa eu voltar aqui pro menu principal, cara. Velho,
Não tem alternativa, cara. É a única internet que eu posso assinar aqui. É a única que chega na minha casa, essa merda. Fica registrada aqui, uma merda, galera. Não assine essa bosta. Beleza, mas enfim, eu não tenho alternativas, né? Morando no Brasil, galera, brasileira é isso, cara. A gente come as migalhas que sobram do mundo, cara. E as coisas não se resolvem de jeito nenhum, velho. Anyway, né? E antes que o galera venha falar isso é problema dos políticos e tudo mais, cara, eu concordo também, mas enfim, galera, um dos maiores problemas do Brasil é a justiça brasileira lenta, ineficiente, corrupta e muito, muito fora da casinha, caras. Se a justiça fosse mais eficiente, galera, não existiria tanta corrupção, não existiriam tantos corruptos. Enfim, cara, muita merda que acontece nesse país não aconteceriam. Essa é a minha tese, tá? Então não me coloquem do lado de um ou outro partido, não importa, cara. Pra mim o problema no Brasil é o judiciário e eu venho defendendo essa ideia há muito tempo, cara. E ter um serviço de merda como esse que eu tenho aqui, galera, eu pago por 10 megas, galera. E eu recebo, olha lá, 1 mega, cara. Isso é um absurdo, assim, da falta de justiça. E é isso, cara. É tudo muito injusto nesse país, porque a justiça simplesmente não funciona, cara. Se vocês forem pra uma universidade de direito e ficarem lá um semestre, cara, vocês saem apavorados pra ver como é que funciona a justiça, cara. É tudo o que o cara acha. O juiz acha que é isso, então ele acha que tá correto, então fica tudo dependendo dele. Cara, é muito ridículo, galera. Mas, enfim, voltando aqui pra Game of Thrones, a história tá muito complexa, tem muitas tramas envolvidas. E a maior insegurança que a gente sente quanto a essa história, galera, nem é o fato em si da narrativa, mas as escolhas que a gente faz. Eu já fiz várias escolhas, que eu até já perdi a conta. Fiz várias escolhas e deixa eu tentar ver se... My choices aqui pra ver, galera. Olha só, pra vocês terem noção, cara, não registrou as minhas escolhas do terceiro capítulo. Velho, tudo por causa da merda da internet, galera. Nem sei se eu vou precisar jogar de novo ou não. Uma hora talvez ele upe aí pra mim saber o que eu escolhi. Enfim, galera, a gente se fala então assim que sair o próximo episódio de Game of Thrones. Espero que não demore muito. Enquanto isso, vocês podem acompanhar também Game of Thrones lá do PlayStation 3, que eu tô trazendo gameplay também aqui no canal. O joguinho complicado, gameplay meio maçante, meio chato, mas a história deles, galera, é bem interessante. E também, eu não diria tão complexa e intrincada quanto essa, cara. Mas essa aqui é muito mais uma história de negociação política, tem muitos personagens, é bem o estilo da série na televisão, cara. A história lá do PlayStation 3 já é diferente, tem dois personagens e duas histórias que se convergem. Enfim, acho que vocês vão gostar também. Galera, então, era isso. Fiquei por aqui. Deixa um like aí no vídeo se você gostou. Dê uma olhada aí nos outros episódios. Se tiver vontade, deixe seu comentário. A gente volta aqui com essa série assim que sair o novo jogo. Valeu, então. A gente se fala. Até mais.